Fala família, agora estamos se despedindo, hoje é o dia de se despedir dessa fera. Estou passando aqui para agradecer por todo o conhecimento dado à minha pessoa, a esse grande cara, Val, fenômeno, virei fã. Obrigado por tudo, meu irmão, te desejo sucesso e pode contar com seu amigo Vai Capa Louca para tudo que você precisar. Obrigado, e para mim é muito importante estar do lado de vocês dois, né? Faltou o Madone aqui também, o Thiago da 3, o Paulinho, o Giovanni, que a gente montou esses dias. E é muito importante para mim estar do lado de vocês, que vocês vão levar meu trabalho para a vaquejada. Então, se meu trabalho pode dar certo na vaquejada, é vocês que vão levar. Porque meu trabalho não está comprovado na vaquejada ainda que vai dar certo, entendeu? Então, esse trabalho vai dar certo, está na mão de vocês. Eu tenho certeza que vocês vão levar o nome do Val. Não. Vou discordar de você. Não é a gente que vai levar seu trabalho, cara. Você que trouxe para a gente. Você que trouxe... um caminho mais curto, vamos dizer assim, para a gente chegar no objetivo da gente. Mas independente de cavalo, independente da rédea, eu quero te dizer uma coisa. Parabéns pelo seu trabalho, parabéns pela sua pessoa. Um cara do seu nível, com a humildade que você tem, você fala como se fosse um cara do nível da gente. Mas não é, cara. Você é um cara lá em cima, do nível muito mais alto. Um cara que eu nunca pensei de conhecer. Um cara que eu via, como eu costumo dizer... Pelo YouTube. Não, vamos dizer que pela televisão, que é YouTube. É aquele cara que a gente tem vontade de ver. É um Ronaldo, é um cara que a gente nunca pensa em chegar perto. E eu tô aqui perto de você. Você é um cara de uma humildade que não tem explicação. Na verdade, eu queria passar para você, com palavras, o meu agradecimento. Mas não vai ter palavra para mim... Você entender o que eu quero te passar. Mas, além de tudo, cara, obrigada. Obrigada pelo que você tentou me passar. Em poucos dias, a gente já viu o resultado. A gente pegou um cavalo cheio de dificuldade, alguns cavalos cheios de problema. E como eu costumo dizer, a gente viu uma luzinha lá no fim do túnel, que a gente não estava vendo. Era um túnel escuro, que a gente não estava vendo saída. E agora a gente viu uma luz lá no fim do túnel. Então... Cara, obrigado de coração. Deixa eu dizer um negócio pra você. Independente de cavalo, de rédea, de qualquer coisa, pode ter certeza que você vai e você deixou um amigo aqui no estado do Rio Grande do Norte. Você deixou um amigo aqui no estado natal. Então, no dia que você precisar, eu vou estar aqui de portas abertas para lhe ajudar. Independente se seja de cavalo ou de qualquer outro segmento. Obrigado por tudo. Ouvi uma palavra dessa de Raulzinho, de Natal, me deixa muito feliz, porque eu tô com dois craques da vaquejada, dois fenômenos. E, cara, eu só tenho que agradecer a vocês. Esse dia com vocês foi um dia maravilhoso. Tamo junto, um abraço. É nóis. Show! Valeu!